As câmeras de trilhas, elas registraram um indivíduo pela primeira vez na bebida. É um registro inédito. É um registro de uma espécie muito linda que poucas pessoas conhecem aqui no Brasil. As pessoas também chegam muito a confundir ela com outras espécies. Mas nesse meu vídeo vocês irão ver que se trata de outra espécie e inclusive em comparação ao tamanho, porque ela é uma espécie muito maior do que a que é confundida. E eu vou deixar para vocês conhecerem a pararu azul, uma das mais lindas pombas que nós temos aqui no Brasil. Pararu azul, de nome científico Claravis pretiosa. Daqui a pouco vocês irão ver a pararu azul próximo de uma rolinha de asa canela, que é a espécie que mais é confundida com ela, e verá que a pararu azul é muito maior do que a rolinha de asa canela, que é a Colombina minuta. Vejam agora a comparação de tamanho da pararu azul com a rolinha de asa canela. Veja que ela é muito maior do que a rolinha de asa canela, ó. Veja só o tamanho.